fazendo o encerramento aqui do evento, do primeiro Open Beach Tennis Arena Zevo RRBT. Solta o som, DJ! Aqui a entrega dos, dos troféus da masculina Pro. Moreiro e Salsas foram campeões aqui contra Igor e Pedreira. Jogaço. É isso aí, merecido. Valeu. Parabéns pra todo mundo, parabéns pra todo mundo. Vou ver se eu bato, faço um bate-papo aqui com a galera ainda. Vamos, Salsa? Vamos aqui. Salsicha, deixa eu esticar um pouquinho o braço aqui. Eu vou 1,98m. Fala aí, ótima performance de vocês. Começaram a perder no jogo, né? É, 6-4 pra Pedreira e Igor. Mas deram a reviravolta, fizeram 6-1 no segundo set. Fala um pouco do jogo aí pra gente, vai. Rapaz, é um jogo muito difícil, né? Os dois jogam muito bem, os dois sacam bem. Sacaram muito bem, Pedreira sacou muito bem. O que aconteceu no primeiro set, a gente teve algumas oportunidades que não aproveitamos, né? 0-40 no saque do Igor. Tive meu saque quebrado. Murilo teve o saque dele quebrado. Então essas coisas fazem diferença. Vocês corrigiram isso pro segundo set, né? No segundo set a gente foram entrou muito bem. Mais focado. Entendeu? Murilo, vamos focar no nosso saque, entendeu? Que é o principal. Fizemos nosso game de saque. Fizeram quebramos muito bem. Ele, sacamos bem. E aí quando a gente tem um saque excelente. Bom, a gente tem confiança, o jogo flui muito mais, né? Com certeza. E no terceiro set a gente já começou com essa confiança lá em no cima. Super tie, né? Já começou logo direto. Tava num momento muito bom do jogo. Sem cair a intensidade. E foi muito bom, né? Show de bola. Parabenizar aí a organização do torneio, entendeu? Rodolfo, Catarina, Verônica e quem mais estiver organizando, se eu esqueci algum nome, né? Agradecer aí o Portal Beach Tennis Brasil também, que tá legal, começando Salsa, aí, obrigado. Átalo e Cris também. Continuem, que isso é muito importante pro Beach Tennis. Legal, viu? Legal. Valeu, Salsa, foi ótimo aí, ótima participação. Depois a gente vai fazer mais um bate-papo aqui, porque Salsa tá com um projeto bem forte aí pra focar na Pro, né? Correr o circuito aqui junto com o Murilo nesse ano de 2021. Quer comentar um pouquinho, Salsa? Quero. Esse projeto a gente começou no ano passado, né? Falou Murilo teve também esse interesse, né? Murilo tem essa disponibilidade de viajar. Eu Sim. que estou agora com a equipe trabalhando comigo, então consigo ter uma bacana, disponibilidade. Bacana. Então, Murilo, vamos fechar esse projeto de a gente tentar jogar com os profissionais, tentar fazer uma pontuação no ITF, né? Então a gente quer jogar com caras que são muito melhores que a gente, porque a gente quer se desafiar. Perfeito, e só assim a gente vai evoluir. O Beach Tennis Salvador está crescendo muito, o nível está crescendo. O Beach Tennis do Brasil está crescendo demais, mas aqui em Salvador. Mas o nosso nível está crescendo, exato, todo mundo está jogando melhor. Exato. Agora, a gente quer jogar com os profissionais, a gente quer sentir esse peso de bola, entendeu? Perfeito. Então, a gente precisa ter essa galera para puxar a gente. E aí a gente volta e puxa todo mundo aqui também. É isso mesmo, Salsa, é isso mesmo. Então. Começaram um projeto aí para 2021, bem focados para correr o circuito da Pro. Né? Salsa aqui é ex-tenista, continua jogando, mas você não está mais no circuito de tênis, né? O meu foco agora está o beach tennis, né? Tá total, o beach tennis. Agora beach tennis. Também trouxe o Murilo também é ex-tenista também, né? Murilo foi um bom jogador de tênis. Bom jogador entendeu? De tênis. E isso ajuda, né, para o beach tennis, isso ajuda. Claro, com certeza. O jogo é diferente, mas quem já vem do tênis tem uma organização da quadra melhor, a pegada melhor, a leitura de bola melhor, tem que fazer alguns ajustes, né? Os golpes do tênis, no beach tennis, né? O saque dos dois aqui, né? A altura ajuda um pouco também, né? A altura também. A nossa altura, os dois grandões. Você tem 1,98? É, 1,97. 1,97, o Murilo tem quanto? Rapaz, o Murilo acho que tem 1,92, 1,90, né? É isso aí. Então ajuda. Quantos anos vocês têm, Salsa? Fala aqui pra eu galera. Tenho 30 anos. 30 e anos. Se eu não me engano, tem 29. É isso aí, tem muito gás aí, tem muita lenha pra queimar. Então, gente, valeu, espero que vocês tenham um bom futuro aí, que o projeto 2021 venha forte, que vocês tenham bons resultados. Valeu. E vai ser positivo pra gente, claro, né? Que joga com eles. A gente vai levar o nome isso da aí, Bahia. É isso aí, Bahia, é isso aí. Vicente Salvador. É isso aí, valeu, Salsa. Galera, valeu, gente. Um abraço, obrigado. Valeu, Salsa. Obrigado. Parabéns, valeu, velho. Parabéns, valeu.